Olá pessoal do canal do Cícero Ferreira, estamos aqui na casa do seu Deca, da dona Sevilla, da família deles. Aqui do nosso lado está a Maria Celeste, que é a filha mais velha do seu Deca. Aqui está a Madalena, que todo mundo já conhece, e aqui o humilde Cícero. Eu gostaria muito, mas muito mesmo, de dizer o seguinte: todos vocês que enviaram para a família do seu Deca um abraço, todos vocês, hoje aqui estamos juntos. Então esse abraço, ele será dado, e em especial uma pessoa chamada Cássia, ela mora na cidade de Brasília. Cássia, você já está conversando com a Maria Celeste, Maria Celeste está aqui, depois ela vai mandar para você também o recado que ela tem para mandar. E agora eu vou passar o microfone para o seu Deca, e o seu Deca vai agradecer a vocês e falar para vocês aquilo que vocês tanto gostam que ele fale. Fique à vontade. Cássia, eu não mereço tanto elogio, mas a gente fica tão feliz, nós somos tão pequenos, e que Deus dá uma força a mais para nós. E vocês é que são especial. Que Deus ilumine cada um e que Deus coloca esse peito nosso aqui também, muita luz do Espírito Santo, que ilumina as famílias, que as famílias têm muitas sofrendo às vezes com violência, com tanta falta de amor, e vocês são um amor que Deus colocou no coração, que ninguém tira. Porque a gente fica tão feliz de conversar com vocês aí. E faz oração para nós, porque nós estamos precisando muito de união, de paz, de muito respeito às famílias, amar mais um ao outro e levar aquele momento de amor para aquele que está, às vezes, afastado da sociedade. Dá um conselho, um pão de cada dia para aqueles que estão, às vezes, passando nas portas. E, às vezes, é mal recebido. E, às vezes, é Jesus que está passando por nós aqui. E, às vezes, nós não percebe. E a gente agradece vocês aí mesmo, de coração. E desejava conhecer de frente, como nós estamos aqui, graças a Deus, a gente é tão feliz de estar aqui com essas duas, essas crianças. Olha só, criança. Porque a gente não merece, eles que são especial para nós. E graças a Deus, que Deus ilumine todos aí, que vocês continuem essa caminhada que Deus deixou para cada um. É uma tarefa difícil, mas Deus ilumina e dá força para nós. Vamos vencer, se Deus quiser, essas lutas que vem vindo. É muita clamação do povo, às vezes falta de Deus no coração. Respeitar as famílias e passar aquela alegria que vocês têm no coração. Porque a alegria faz nós ficar mais novo, mais bonito, mais feliz. E que Deus abençoe cada um de vocês que lembrou de nós. Porque a gente fica tão contente que só Deus paga vocês. Passa a Maria Celeste. Oi. Oi, Cássia, tudo bem? Aqui nós estamos aqui na casa do meu pai, estou aqui com eles hoje passando o dia. E recebi o abraço que você mandou, fiquei muito feliz por ter recebido, tá? E mando outro para você, que espero que vocês voltem logo. Vem aqui para conhecer nós também. E fiquei feliz por você ter me conhecido e eu também. Então, dá certo, né, dela vir no, então, nas bodas dos seus pais. É, se Deus quiser, dá tudo certo, sim, ele quer. E que Deus abençoe você, continua sendo essa pessoa maravilhosa que você é também, né? Que você mandou para ela as fotografias
daqui, né? Uhum. Mas ela não mandou pra mim poder ver? Mandou? Pra mim, pra dizer que então, a amizade que você tem com ela é... Então, eu fico feliz das pessoas querer bem a gente também fica querendo bem elas, né? E mais, fico contente de nós estar aqui tudo junto aqui à tarde, com a Madalena, com o Cícero, com meus pais. Estou muito feliz por hoje. Que Deus vai abençoar cada dia mais feliz, tá? Um abraço, beijo, amo muito você. Ela vai falar, Dona Cedila? Fala, né? Fala alguma coisa. Ela manda um abraço para as pessoas. Fala o jeito que a senhora quiser. A senhora? É. Como que chama? Cássia. Um desses inscritos é a Cássia, mas tem muito tem mais. Muitos. Tem muitas pessoas. Oi, gente. Quero mandar um recado para todo mundo que está nos assistindo. Que agora eu estive doente, mas graças a Deus agora eu estou bem. E pretendo ficar melhor ainda. E agradeço a todos vocês que gostam de assistir nós. E por estar gostando, animado. E nós também ficamos animados. Agradeço muito vocês de coração. Aí, que bonitinha! E isso que é importante, é vocês aqui. Ai, meu Deus! Que Deus ilumine esse caminho desses dois aqui, que a gente nunca paga, só Jesus Cristo. Porque é o caminho, a verdade e a vida. E vamos caminhar juntos, se Deus quiser, muito tempo. Muito porque vocês não moram longe, vocês moram dentro do nosso peito. Que bom, vocês também moram aqui no nosso peito. Que Deus ilumine. E guarda, porque hoje tem tanta vingança, às vezes, de inveja. E muita gente que a gente vê aquele... Que nem aquele cantor no Rio, esses dias. Mataram o coitadinho. Machucaram o filho dele. Ô, ferro! O sogro dele. Vingança. Nossa. De bala, sendo que ele não era nada do que meu estava pensando. Quebra, porque já foi uma coisa em vão. E a gente fala muito nisso. Pede a Deus que ilumina as famílias e revogue o mal, que coloque o Espírito Santo. Tira esse coração tão pesado que está acontecendo. Porque acabou o amor vivo do lado do inimigo. E nós nunca podemos ceder. Porque Deus deixou nós para ser feliz, para não é ser vingança, ter ódio, ter inveja, ter mágoa. E às vezes perdoa, leva um machucadinho, mas não machuque. Porque tá tanta gente que a gente vê, eu não vou perdoar porque foi forte, é porque não conhece Jesus Cristo. Verdade, é verdade, o senhor falou tudo. Porque se nós amar Jesus Cristo verdadeiro, não tem machucado, graças a Deus. E a gente agradece vocês mais uma vez. Obrigada. Que Deus ilumina. O carinho que o senhor tem. Esse caminho que Deus ilumina. Cada um. E nós precisa de muitos anos da vida de vocês, porque é um exemplo de vida. E leva aquela... Ai, que Deus e caminha junto, que é a mão de Deus que faz o trabalho de vocês. E a gente agradece aí de coração. E como que a gente agradece? Oh, gente, é o seguinte... Eu estive aqui, eu acho que uns 4 anos atrás, eu e Madalena, nós viemos para gravar a festa do carro do boi. Só que nós fomos convidados por uma pessoa que nos trouxe com muito carinho, e na hora do almoço eu fiquei admirado porque o rapaz falou assim, ó, nós vamos almoçar tudo junto ali no barracão. Eu estranhei, a gente está acostumado na cidade grande, e o amor entre os seres humanos na cidade grande está difícil. E a gente não está muito acostumado com carinho, aquele carinho... Esse carinho aqui, eu estou querendo dizer, para vocês entenderem. E eu e Madalena chegamos lá, meio desenxavido, meio assim, um pouco... Sem... meio envergonhado, sem, né, estar de acordo. De repente começou a chegar uns peão, tudo gente humilde, de bota no pé, chapéu na cabeça, de chapéu velho, de da lida do dia a dia, com um cela nas costas, e foi chegando e colocando a cela tudo em cima de um piso lá do barracão.
Aí eu peguei, fui lá no carro, tinha deixado o carro ali perto, deixei minhas coisas lá, fiquei só com a filmadora na mão. Aí o pessoal falou, entra naquela fila ali. E a fila é grande, gente. A fila acho que de umas 1000 pessoas. Só que eu tava querendo gravar, e eu peguei a minha filmadora e comecei a gravar. De repente eu encontro um senhor conversando, sabe? Um senhor conversando, um senhor animado e falando. Eu olhei assim, eu pensei, que coisa, aquele homem ali tá conversando. Eu vou encostar mais próximo dele. E era o seu Deca. Aí eu nunca vi o seu Deca. Foi a primeira vez que eu vi o seu Deca. E ele falando ali, conversando, aí ele foi vindo pro meu lado. Não sei se o senhor lembra, seu Deca, que o deputado estadual Emidinho Madeira tava lá? O senhor lembra? Tava. E veio de novo. Isso. Agora ele é federal. Agora veio como federal. Aí esse deputado Emidinho Madeira, ele já era amigo meu e da minha esposa de uma outra festa que nós fomos, de uma outra região aqui de Minas. Aí o Emidinho Madeira veio e foi aquela... Começou a conversar perto do seu Deca, e eu tava com a Madalena tava fotografando, começamos a fotografar, e eu falei, eu preciso me aproximar desse homem. E eu preciso que ele tenha um espírito muito bom. E de repente ele veio e começou a conversar comigo, aí eu já peguei meu prato de comida, minha esposa pegou o prato de comida dela. Aí ele falou, olha, se vocês voltarem aqui, por favor, vocês me procurem. Ele fez o convite, só que daí ele só fez o convite, eu não peguei endereço, eu não peguei telefone, não peguei nada. Aí ele foi cuidar nos afazeres dele lá, que estava ajudando na cozinha, o pessoal da cozinha lá, não como cozinheiro, mas estava administrando o pessoal da refeição. Passado um tempo, eu retornei aqui, na cidade de Ipuiuna, e fiquei hospedado na casa de um amigo nosso, um irmão em Cristo muito querido. E nós resolvemos subir a pé uma estrada de terra. E vamos subindo, subindo, de repente vem vindo um carro. E eu estava até, nesse dia, estava gravando também alguma coisa para o canal. Quando o carro vai se aproximando, quem estava dentro do carro? O seu Deca. Com o carro, com um monte de banana dentro do carro e tudo, e já veio conversando, e aquela alegria. Daí eu comecei a fazer para ele umas perguntas. E aí, nesse dia, foi onde ele falou, vai na minha casa, eu moro assim, eu moro assado e tal. Aí nós começamos. Então, quando eu venho em Ipuiuna, se eu não vier na casa do seu Deca com a Madalena, eu não vim em Ipuiuna. É verdade. E foi assim que a gente adquiriu esse carinho por eles. Nós somos muito bem recebidos. E como é normal, natural do mineiro ser caloroso, ser receptivo, e com eles não foram diferentes. Eles nos receberam muito bem e nos recebem muito bem. E a gente se sente em casa aqui. A gente se sente como se fosse da família. A gente chega, come o que eles comem, bebem o que eles bebem. Nunca dormimos aqui, mas eu acredito que se for preciso, eles nos arrumam um cantinho, nem que for lá no galinheiro, para nós. É, bem capaz. Vocês estão de bem na casa, vocês mandam aqui de nós. Por quê? Vocês merecem. Nosso Deus, nós não merecemos tá carinho já. Que vocês fazem. Tá bom? E graças a Deus. Não, eu ainda quero falar uma coisa ainda. Aí, pera, é a respeito dos 60 anos de casado. Fala aí a respeito desses 60 anos de casado aqui. Que Deus Quando vai nos dar a graça. Quando está para acontecer isso? Então, é no dia 18 de junho agora, há um ano. 60. Aí vai ser 2020. Isso. Dia 18 de junho de 2020. Isso. E eu faço aniversário dia 22 de junho. E a senhora vai fazer aniversário de casamento dois dias antes do meu aniversário. Quatro dias antes do meu aniversário de vida. Então nós vamos comemorar a festa quando só, né? Quando vocês fizerem 60 anos de casado, eu faço 62 anos de vida. Ah, imagina. É. Então, e nós vamos... chegar, se Deus quiser. Ah, vai. Deus quiser. Mas vai chegar, não. Chegar sim. Não é se a gente chegar, não. Vocês vão chegar Deus, sim. Né? A gente. O pessoal aí torcendo pra festa, que eles querem que a gente grave. E a gente faz questão de fazer foto e vídeo desse abençoado dia. Mas graças a Deus eu tô melhorando. Comer eu não como muito bem, mas... O pouco que eu como já ajuda, porque eu chupo bastante laranja, eu como bem coisa diferente fruta, da comida, né? Fruta, banana, e me ajuda muito. A senhora está com quantos anos agora, dona Sevilha?
77. 77. Eu e o seu Deca? Em março. 79. Eu fiz 77, dia 6 de março. Seu Deca, aproveita. Mesmo dia da minha mãe. É, da sua mãe? Olha só. Mesmo dia da minha mãe. Como que foi o dia que o senhor conheceu Dona Sevilha? Conta pra nós. A história minha da Sevilha tem muito... passado muito tempo. A gente foi na Aparecida, aquele tempo de rancho lá, e a mãe dela penteando o cabelo dela comprido, fazendo trança e fumando, sentada numa cadeira num rancho. No hotel Dois Irmãos, mas era rancho. Isso porque, lá em Aparecida? Lá na Aparecida. Aí a velha passando aquele pente e fumando. Ela tinha quantos anos? Seis anos. Seis anos. Mas meu cabelo era comprido, minha mãe gostava do cabelo meu comprido, eu era caçula, né? E penteava, amarrava um lação de fita bem em cima, e sempre ele tá lembrando. E aí a tua mãe arrumou teu cabelo, amarrou aquele lação em cima. Ai, mas você ficou linda. Aí ficou uma rainha. E se ela tinha seis anos? E eu tinha oito anos. Oito anos. Aí a gente marcou a primeira vez que eu vi essa menina. Essa menina, agora eu gostei. Essa aí, pessoal, essa menina, hein, ó. Agora aí... vocês viram aí, ó. Aí, a mãe dela morreu. Ela foi, ficou órfã, né, das irmãs. A minha mãe faleceu, eu fiquei com 8 anos. Aí eles vieram morar perto de casa. Uhum. Aqui aí nós Puiu, não, né? Eu nunca aborreci eles lá. Aqui em Puiu? Ali no Zé Rosa. Aqui no Zé Rosa. E veio morar com quem? A senhora veio morar com minha irmã e meu cunhado. Ah, e meu pai. Eles abriram a vendinha ali e eles trabalhavam... Eu trabalhei 10 anos no balcão. Naquela que é perto do irmão Cezinho, lá? É, ali. Sim, onde está desativado. Ali, nós morava ali, é. O velho e morava com a filha mais velha e cuidava dessa aqui, né? Mas daí ela tinha, foi crescendo e a gente morava pertinho, mas nunca atrapalhou a vida de chegar a falar alguma coisa, respeitava. Uhum. Vizinho. Eu brincava de bete, jogava bola, buscava água na biga junto com eles. Eram as crianças. E o sonho veio depois de 17 anos que ela tinha. Aí a gente teve lá em Pouso Alegre no regimento, em 58. Aí foi quando eu nasci. Aí a gente veio para casar mesmo. Aí cheguei lá. Aí o pai com a mãe foi junto comigo lá na venda. E foi lá para a cozinha, aí eu aproveitei a oportunidade de pedir, né? Pedir em casamento. Um namoro. Namoro. Sério. Uhum. Porque a gente viu o modo dela muito bem cuidada. Ali estava uma joia escondida que não podia ter voz, que o cunhado não deixava. Ela era brava, exigente. E era, trabalhava na venda, mas daí a gente aproveitou essa oportunidade, aí namoramos um pouquinho tempo, não chegou um ano. Nem nós. Aí, 11 meses. Aí o mesmo pai que foi junto o dia que a gente pediu ela para namorar com ela, o pai foi lá pedir o casamento. Aí o velho saiu de lá subiando, falou, o velho lá aceitou. A gente fala velho, mas eles não eram velho. Hoje eu tô bem mais velho do que eles, mas sinto jovem, porque ao lado dela eu nunca fico velho. Ah, então, que gente. Bonito. E graças a Deus, uma coisa aqui com a minha amiguinha. Eu não recebi uma... Carqueno no casamento, foi uma santa, porque essa mulher, 14 filhos, nunca jogou na minha cara nada de reclamar, nunca clamou de nada, que se reunido, aquela família humilde, mas o pão de cada dia Deus dava com sobra e dava um amor cada vez mais.
Agora, sempre que ela ficou baqueada esse ano atrás, bem-vindo, a gente faz muita oração e pede a Deus. Porque eu não posso ficar sem essa mulher um dia. Eu quero ir primeiro. Não, mas se o senhor for primeiro, ela vai sofrer, ué. Mas ela cuida muito bem dos... Ela cuida muito bem dos netos, dos filhos, dos bisnetos. Tudo chega aqui, vai lá rodear ela quando tá na cama. Aí a gente não vê uma pessoa na cama, vê uma santa. Porque ela tem coração acolhedor de todos. Aqui os machucados, os filhos, aí chega aí, a véia tá dando aquela força, nunca falou qualquer coisa de prejudicar. Nós sempre ajuda aqueles que mais precisam. Ela nunca reclamou. Vamos dar o pão de cada dia para fulano, vamos levar para cá, vamos levar para lá, vamos levar uma roupa, vamos levar um pacote de macarrão. Ela nunca falou para mim, não, deixa para nós. Dou com coração, porque a gente não está doando nada pela misericórdia que Deus dá para a gente. Porque Deus dá tanta coisa, o povo acha que é dono. E dono neste mundo não existe. Toma conta, meu filho, hoje, porque amanhã é tarde demais. E às vezes nós somos teimosos e acha que um dia vai levar. Não leva, né? E nós vamos levar o que nós semeamos. Reparte o pão, ajuda o próximo. Não levanta a caluna, não aponta o dedo. Ajuda aquela menina que está, às vezes, expulsa da casa, que o pai, às vezes, não aceita esses problemas. Que nem a gente, não estamos falando. Porque a gente vê muito mal o coração, que não respeita as filhas na adolescência, os filhos. Às vezes aquela menina com aquela barriga. Eu dou muito conselho para os pais. Ajuda agora que ela precisa de vocês. Faz parte da idade, a influência. Tudo nós passamos por isso. E a gente fica feliz de estar ao lado de vocês, né? Porque que Deus abençoa a família, nós tudo. E que Deus ilumina o caminho de vocês, cada passo, cada lugar que vocês chegam, protege, porque tem muita, às vezes, gente que tem inveja. Ah, eu vou procurar meio de destruir o trabalho. Mas isso vai ter sempre, né, Sodé? E vocês têm que, a gente ver o talento que Deus deu para vocês. É isso aí, vamos em frente, porque Deus dá força e dá aquela alegria que vocês têm, o amor, né? E Deus abençoe, e não vai ficar por aí. Volte sempre, e nós estamos aqui. E vamos viver mais ou menos 100 anos cada um. Eita, graças a Deus. Olha, gente, depois de um exemplo desse que a gente acaba de receber, ele com 79 e ela com 77, e ele chamá-la de minha menina, a gente tem que se colocar mesmo no lugar de um marido, de uma esposa. Eu procuro sempre ter com a minha esposa essa interação também. Eu sempre tive comigo que casamento é para ser uma vez só na vida, mas não é sempre assim, né? Não é sempre assim. Eu mesmo carrego isso comigo. Eu não queria, logicamente, de forma nenhuma estar no segundo casamento. Mas hoje eu estou no segundo casamento. Eu sempre falo, eu estou com uma Madalena há 33 anos. Tive um casamento que não deu certo. Mas Deus sabe de todas as coisas, sabe até o motivo por que não deu certo. Mas o importante para mim é o segundo casamento que eu tenho que deu certo. Nós temos 3 filhos, temos 5 netos. E eu procuro prezar muito isso. Porque para mim, como o seu Deco acabou de falar, para mim também a Madalena veio diretamente das mãos de Jesus Cristo para mim. E é por isso que eu sou um homem muito feliz. Eu vou fazer 61 anos agora em junho, e às vezes eu me pego achando que tenho aí meus 30 anos, 25 anos ainda. Mas por quê? Porque quando você tem Deus na sua vida, quando você tem amigos na sua vida, e aí você tem uma família estruturada, aí você tem tudo. Não há dinheiro no mundo que pague isso, não.
gente se sente jovem, né? Jovem. Eu estava vendo uma matéria a respeito de amizades e pessoas assim, psicólogos, psiquiatras, pessoas da área, eles falam que o homem não vive, não consegue viver sem amigos. E um deles chegou a dizer que são 5 o número máximo de amigos de confiança, 15 o número máximo de amigos que você pode compartilhar alguma coisa. Eu tenho procurado, sempre ao lado da Madalena, fazer muitas amizades. Por isso que vocês aí, inscritos, nos dá ânimo quando vocês fazem um comentário a respeito do que a gente posta no canal. Agora mesmo entrou uma pessoa do Rio de Janeiro chamada Giane. Giane, um abraço para você, querida. Deus abençoe você. Não esqueci de você, do WhatsApp que você mandou para mim, para Madalena. Aproveitando aqui que eu estou com esse casal abençoado, já vou falar para você o quanto foi bom e quanto está sendo bom e o quanto será bom ter a sua amizade. E os inscritos do canal que estão nos acompanhando, quase 30 mil inscritos já. E a gente fica feliz quando vê que Deus nos dá pessoas assim para nos animar a continuar a luta nessa terra. Meu muito obrigado de todo o meu coração. Foi muito bom estar com eles aqui e sempre é bom estar com eles aqui. É verdade, não só estar com ele, mas estar com vocês. Então fica aqui o nosso abraço, o nosso carinho e o nosso beijo para vocês, tá bom? Então tchau, tudo de bom. Tchau, um fica todo mundo com Deus. Até a próxima. E até o próximo vídeo. Olá, olá, olá. O filho, Daniel, trazendo para o seu Deca o café com leite. Toma. Dá um pouquinho. Tirado agora. Aquela hora não queria. O microfone está aí. Oi. Oi, oi, oi. Tá gravando. É só um teste? Tá gravando. Então tá. Ó, eu vou tomar o leitinho agora, gente. Ai, que delícia. Direto da fonte. Direto da teta da vaca. Vocês precisam saber o que é isso, gente. Leite. Leite espumadinho. Da hora.